Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight. Salve, salve, meu povo e minha povo. Estamos aqui para mais uma partida emocionante de Mortal Kombat. Que é isso? Defende aí, ó. Defende aí agora, ó. Defende a gargantinha. Gargantinha de ouro. Vem. Ô, louco. Opa, na cara. Na cara. Sem chance. Olha aí, ó. Achou o bico ainda. Boa. Aí, final round, vamos embora. Opa, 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 não deu, não deu, me defendeu, cara. Meu Deus, tá levando que não sabe nem da onde que vem, rapaz. Finalzinho. Toma. Vai mexer com a. Isso aí. Que gostoso. Isso aí, galera. Aquele abraço. Até a próxima. Fui.